Boa tarde, então, senhoras e senhores que estão conosco desde o início da semana, esse 25º Simpósio de Estudos da Faculdade de Educação aqui da UFG. Muito bem, estamos aqui para o nosso lançamento de livros hoje, né? É um exercício de democracia, esse espaço que a gente está usando aqui agora. Nada mais importante do que saudá-la, não é mesmo? Muito bem, eu sou a professora Thalita Bordignon, sou professora aqui da Faculdade de Educação, da UFG, há pouco tempo, ansiosa para conhecer os alunos e os colegas, né? Estamos aqui, então, para a gente dar início à nossa sessão de lançamento. A gente vai, de início, então, apresentar um curta-metragem, né, intitulado Ana, produzido nas oficinas Queiroz em 2017. Com direção de Vitória Felipe dos Santos e coprodução da APAN, a Associação dos Profissionais do Audiovisual Negro. Recebeu os seguintes prêmios: melhor atriz, melhor fotografia e melhor roteiro no 11º Curta Taquari e menção honrosa TV Cultura no 29º Festival Internacional de Curtas-Metragens de São Paulo. Então, com vocês, Ana. Qualquer coisa que você precisar, você fala com a Marisa. Marisa, essa aqui é a Janete. Ela não fala muito bem a nossa língua, então o que você puder ajudar, tá bem? Bem, então, bom trabalho, meninas. Bom dia. Bom dia. Pega suas coisas e guarda aqui. Suas roupas, guarda aqui. Eu, Marisa. Você é Janete, né? Guarda aqui, ó. Isso, guarda aqui as roupas aqui dentro, as suas roupas. Sua vassoura para varrer, para limpar. Pega seu uniforme, troca de roupa, troca de uniforme. Põe o uniforme para trabalhar. Tem muito trabalho hoje, tá? Vambora e rapidinho, que tem muita coisa para fazer. Ah, peraí. Cabelo. Prender o cabelo. Tem que prender o cabelo. Cabelo. Xuxinha, prende o cabelo. Essa aqui é minha. Depois você me devolve. Essa é minha. Pega, prende o cabelo para trabalhar, para não ficar solto.
E vambora que tem muito trabalho. Crianças, como na aula passada nós fizemos um desenho sobre o lugar onde a gente mora, para casa eu quero que vocês se desenhem. E não é para fazer qualquer rabisco, não. É para fazer direito, hein? Se olhem no espelho. E desenhem as partes mais bonitas de vocês, tá bom? É para amanhã. Os desenhos mais bonitos serão pintados no varal. Alô, Sylvie, salut! Considérable. Oui, comment allez-vous? Je suis un employé dans une école. Non, pas enseigner. Mais de faire le nettoyage, et c'est trop difficile. Et les enfants sont bien? Pouvez-vous leur parler que j'ai appelé? Pode vender, meninas. Ó, professora, meu desenho. Mas, Ana, essa aqui não é você. Eu pedi pra você se desenhar. Mas sou eu. Não se parece com você, Ana. Mas sou eu. Ana, eu acho que você não entendeu a atividade. Mas sou eu. Eu só vou pendurar o seu desenho quando você fizer direito, tá bom? Mas sou eu. Ana! Thank you.
É você? Uhum. Seu nome é? Ana. Ana? Uhum. Linda, Ana. Ana. Eu? Janete. Janete? Sim. Posso ver? Uau! Estrijoli. Magnifique. De onde você veio? Veio do Congo. Como? Congo. África. Congo, República Democrática. África. Congo. Anafrique. Afrique. Afrique. Perfeito. É bem longe. Uhum. E a sua família? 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 E alunos? Alunos? Alunos. Você é professora? Uhum. Cheve. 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 Cabelo. La bouche. La bouche. La bouche. La bouche. La bouche. La bouche. Boca. Boca. Uhum. Ça. Le peau. Le peau. Le peau. Le peau. Pele. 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 Tu peux rajouter chez V? Attends, regarde-moi. Non, comment tu fais? Attends, que je fais sauter ça. Parce que c'est pas bien arrangé. Oh, tu as beaucoup de cheveux. Hein? Waouh! C'est très joli. C'est très joli. Regarde-moi. Waouh! J'ai beaucoup aimé. Tu as des jolis cheveux. Il faut bien garder ça. Assim não é possível, não. Fica muito complicado. Além de tudo, fica ali brincando com as crianças. Fica ali dando mole no meio das crianças. Bonjour. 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 É bom dia. Bonsoir. Janete, é o seguinte. Você perde o foco muito fácil. E sabe como é colégio, né? A gente aqui tem muito trabalho, sabe? Então, tem que ter foco no seu trabalho. E foco em quê? Foco, tem que focar no que realmente é importante. Entendeu? Pra você. Uau! C'est très belle!
Esse é eu. Você e eu. Uau, c'est très joli. Ah, j'ai vraiment aimé. C'est très très joli. Tu as bien fait ça. Ah, attends. Ah, tio, não brinque de cabelo não. Vai ficar muito mais bonito. Ah. Si aujourd'hui un blanc vient au Brésil, il est le bienvenu. Mais quant à nous, le noir, quand nous venons au Brésil, nous ne sommes pas la bienvenue. En oubliant que nous ne sommes pas la première de l'immigration au Brésil. Brésil a été toujours la terre des immigrants. Mais dans notre époque, l'immigration a changé le nom pour devenir refuge. Et ahí, tout le monde commence à penser que comme nous sommes des réfugiés, on n'avait pas une vie stable dans nos pays, on n'avait pas quoi manger, on n'avait pas tati patata. Et tout cela amène à des préjugés. Des pensées négatives sur nous. Ce que moi j'ai trouvé trop difficile pour moi, il y a eux-mêmes ici au Brésil, il y a des Noirs brésiliens. Si eux-mêmes souffraient de la racisme, combien à plus forte raison nous qui sommes des étrangers noirs. Donc au fond c'est un problème. Muito bem, colegas. Excelente reflexão esse videozinho, né? Esse curta-metragem. Ana, fiquei pensando aqui na importância da gente pensar uma educação antirracista também no currículo oculto das escolas, né? Tudo educa, tudo que acontece na escola educa. Enfim, fica aí a mensagem para a gente pensar. Sem mais delongas, só para me apresentar de novo, né? Para quem chegou depois. Eu sou a professora Thalita Bordignon, aqui da Faculdade de Educação, da UFG, na área de História da Educação. Há pouco tempo, curiosa e ansiosa para conhecê-los todos pessoalmente, né? Enfim, não vamos demorar muito, né? Senão a gente não consegue fazer dentro do nosso prazo aqui, do nosso teto. A gente tem um exercício de democracia, que como eu já disse, né? Todos os trabalhos que serão lançados são resultado de muita pesquisa, muito trabalho, na contramão do que defendem algumas pessoas na hora que negam a ciência, que são obscurantistas e nesse sentido, né? Importante a gente
pontuar isso e mencionar que esse é um exercício de democracia, precisamos lutar por ela. Enfim, nós temos 14 lançamentos de livros para fazer nesse espaço aqui, né? Então, a gente vai chamando os autores conforme nós já combinamos aqui por e-mail, certo? Nós só temos 5 minutinhos para cada autor fazer uma breve síntese da proposta do livro, indicar onde ele pode ser adquirido. Todas as informações, elas estão disponíveis no site do evento, mas é legal, né, mencionar agora nesse espaço aqui, que é o doutor, para facilitar o acesso do leitor à obra. Então, vamos lá. Nosso primeiro aqui é Ensino de História Regional e as Linguagens da Arte, da professora Cristina Elô e Miriam Bianca, aqui da Faculdade de Educação. Bem-vinda, Cristina, por favor, tenha a palavra. Boa tarde, Thalita, boa tarde, colegas, boa tarde, participantes do evento, né? Antes de começar a falar, quero dizer que é um ato de resistência produzir um simpósio na atual conjuntura, sempre é, né? Mas é um ato de resistência na atual conjuntura, porque a gente vive momentos muito difíceis, esperamos que esses momentos deem uma trégua para nós num futuro mais breve, né? Quero dizer que também sei do trabalho que é montar um simpósio, sobretudo nesse momento em que ainda não estamos totalmente de modo presencial. Então, a gente agradece muitíssimo a oportunidade de poder lançar o nosso livro aqui nesse espaço, que é o espaço pensado a partir de uma universidade pública, né? Daí, conhecimento que é produção da humanidade e que, portanto, pertence a todas as pessoas na humanidade, né? Então, é para isso que a gente está aqui lançando o livro, para falar sobre isso, sobre produção do conhecimento que a gente produz ao longo do tempo. E esse livro, que é o Ensino de História Regional e as Linguagens da Arte, uma experiência viva na história de Goiás, é exatamente o que nós estamos falando, né? É a produção do conhecimento que foi realizada ao longo das nossas vidas, do trabalho que eu e Miriam Bianca estamos produzindo ao longo de nossas vidas, dentro da Faculdade de Educação, ao longo das nossas pesquisas, nos debates realizados nos nossos grupos de estudo e projetos de pesquisa. E é um trabalho que a gente organizou em parceria com o pessoal que discute a arte, né? Com o grupo do Teatro Destinatário, com o professor Grazi Andraus, com a professora Natácia Garcia e a Yasmin, que também produziram aqui trabalhos belíssimos que dão suporte a essa obra. Então, essa discussão que a gente traz em Ensino de História Regional e as Linguagens da Arte tem o propósito de trazer uma discussão sobre a concepção de nação construída ao longo do tempo, desde o 19, e como que essa concepção incide sobre a nação na região, dentro da história regional. Em específico, né, então, o foco é na história regional, em específico, a história de Goiás. E, para isso, a gente faz algumas discussões com a apresentação belíssima da nossa companheira Núbia Ribeiro, que já se aposentou, mas vale a pena conhecer esse prefácio que ela fez, viu, gente? Ficou belíssimo, a gente ficou bastante emocionada com o carinho e o cuidado que ela teve com a escrita desse texto. E eu vou fazer a leitura aqui bem breve, para não ocupar muito do meu tempo, dos capítulos que a gente discute aqui no livro. O primeiro, a primeira parte, que se chama História e Região. O capítulo 1, a região dentro do projeto de nação, o uso das fontes para o ensino de história. A gente traz algumas fontes, em específico a época da construção de Goiânia, como que Goiânia entra nesse bojo, nessa discussão, dessa concepção, e como que essa ideia de progresso ela vem, né, travestida mesmo, porque a ideia de dominar, de retirar as riquezas, de explorar as riquezas, aparece como progresso. Isso não é de hoje, a gente vê aí a figura do bandeirante. Então, a gente traz várias fontes, inclusive de jornais falando de Pedro Ludovico, idealizador e construtor de Goiânia, como o bandeirante do século XX, né? Então, vale a pena conhecer. A segunda parte vai tratar, em específico, da peça de teatro escrita pela professora Miriam Bianca, que é Cocossô, Oncotô, Oncovô, Goiás, singulares no plural.
Para quem já teve a oportunidade de assistir, ela, além de muito carregada de conteúdo, é também muito engraçada, porque ela é brilhantemente encenada pelo grupo Teatro Destinatário, e eles falam sobre essa trajetória aqui no texto também. Aí a Bianca faz um capítulo sobre teatro, ciências humanas, a região e a escola, trazendo a produção de um material didático, a indicação de materiais para vocês produzirem e pensarem a partir da peça, e também para produzir novas ideias e novas peças de teatro, mas, sobretudo, a partir da peça de teatro. O capítulo 2, Que Coçou um Cotô, Covou, uma experiência de grupo, que é a produção do pessoal do Teatro Destinatário, onde eles falam um pouco sobre como foi pensar a peça, porque tem todo um processo, né, gente? Quem é dessa área vai entender um pouco mais sobre isso que eu estou falando. O capítulo 3 fala sobre Trabalhando Goiás a partir do espetáculo, que é o trabalho da Miriam Bianca, como que ela desenvolveu toda essa discussão. E a parte 3 é a parte da Saudade de José, que se refere ao fanzine. Esse livro tem um encarte aqui, vou mostrar para vocês. Opa! Que é a Saudade de José. Originalmente, ele foi um fanzine. E aí o Gazi, que é o ilustrador, né, e que é um fanzineiro, eu me meti só a escrever o texto, né, e ele fanzinou o meu conto. E ele chamou de fanzilivro, porque ele, na verdade, agora foi editado. Então, já não é mais um fanzine, já perdeu a característica de fanzine. E, nesse sentido, ele conta a história de José, que, na verdade, é uma história feita com base nas narrativas dos moradores da cidade de Goiás, que permaneceram na cidade de Goiás, mesmo após a capital ter sido transferida para Goiânia. Então, é uma narrativa que carrega saudade, dor, e é feita com base em entrevistas realizadas nessas pessoas, mas também com pessoas que vieram para Goiânia e que, com certeza, viveram seus estranhamentos, né? Então, é todo carregado dessas narrativas, e ele serviu de inspiração para o trabalho da Yasmin, orientado pela Natassa, ganhou um prêmio, inclusive, ao final, foi uma monografia que ganhou um prêmio. Então, um trabalho belíssimo das duas, que, inclusive, está presente aqui no livro. Mas o capítulo 2 dessa parte traz A Saudade de José, uma experiência de história e narrativa sequencial ilustrada, que é do professor Gaz Andraus, que é o professor de artes, né? É o terceiro capítulo dessa parte. Meu pai está na sala desmontando os móveis para colocar na carroça. Desmontagem do espetáculo A Saudade de José no contexto da Associação Sociocultural Cidade Livre. Linda associação, das falas mais bonitas que eu já fiz. Essa peça foi montada, foi construída uma peça a partir do fanzine da Saudade de José e foi assim, construído pelas crianças e pelos adolescentes dentro do Centro Cultural da Associação Cultural Cidade Livre, que fica ali em Aparecida de Goiânia. É um trabalho belíssimo que eles fazem. Inclusive, eles criam novas narrativas, novas histórias de saudade, novas histórias de mudança. E é essa a proposta mesmo do Fãs e Livre, né? E fecha com uma breve, brevíssima discussão que eu faço sobre como que a gente chega a essa discussão, mas principalmente trazendo como que esse projeto de nação, essa história regional, e tendo como foco Goiás, acaba desembocando na história da transferência da capital, e nesse processo, não por causa disso, mas como parte desse processo, como Goiás luta pela sua preservação, pela sua sobrevivência, levando em consideração que preservar naquele momento, lá na época da transferência da capital para Goiânia, não era preservar do modo que nós conhecemos. Então, quero só falar que é um projeto que a gente conseguiu publicar apenas porque foi incentivo da Lei de Cultura de Goiás e que foram distribuídos mais de 300 livros para as redes públicas, para a rede pública municipal e para a Secretaria de Educação, e que vai ser distribuída aí para os professores. E é isso, a gente agradece por esse espaço, espero ter a oportunidade de presencialmente a gente mostrar nosso trabalho e conversar um pouco mais demoradamente sobre o que a gente tem produzido. Espero não ter esquecido nada, eu programei mentalmente, mas sempre passa, né? Obrigada, Thalita, obrigada, colegas. Parabéns, Cristina Lô, pela publicação. Já fiquei interessada, já quero saber mais detalhes. Enfim,
Nosso segundo livro para apresentação e lançamento aqui é Universidade, Formação e Anti-Intelectualismo. Os professores Adão, José Peixoto, Simone Corbiniano e Solange Martins de Oliveira Magalhães. Bem-vinda, Solange. Obrigada. Boa tarde, Thalita. Boa tarde a todos que estão acompanhando esse lançamento. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar a organização do 25º Simpósio de Estudos e Pesquisas da Faculdade de Educação, que segue firme aí no seu processo de militância, de luta pela educação pública, e também muito admirada com o sucesso desse formato, que não deve ter sido fácil de ser organizado. Agradeço demais o espaço para o lançamento, nem sempre nós temos essa oportunidade, nós estamos lançando aqui esse livro que está aí na tela, cujo título é Universidade, Formação e Anti-Intelectualismo, dizendo que ele foi fruto das obras coletadas no 24º simpósio da Faculdade de Educação. Demorou para ser produzido em função de uma série de dificuldades, mas aí foi organizado brilhantemente pelo professor Adão José Peixoto, pela professora Simone Corbiniano e por mim, mantendo aí a finalização da produção desse 24º simpósio. A primeira parte deste livro, ele foi dedicado à apresentação das conferências principais, com nomes que abrilhantam aí a nossa educação, com o professor José Luiz Sanfelice, com a professora Marilena Chauí e com o professor Carlos Rodrigues Brandão. São primores de texto que eu acho que vale a pena a gente ter acesso e dar uma estudada, falando sobre a formação, o nosso momento de anti-intelectualismo, a dignidade do pensamento na fala da professora Marilena Chauí e o professor Brandão defendendo a escola pública de qualidade e a educação popular. Muito interessante as conferências e vale a pena. A segunda parte do livro é dedicada, nós definimos como debates críticos, que também são frutos de outras mesas de debate, que passa desde a reflexão sobre o contexto de formação de professores, o que fazemos para que esse contexto seja um contexto de resistência, sobre a docência, temáticas afins relacionadas com a psicologia, desafio da formação nesse momento de acirramento neoliberal e de tantas lutas que nós temos defendido. O livro, por enquanto, ele está à venda apenas pelo Mercado de Letras, pode ser adquirido pelo site. E também, outro aspecto importante, Thalita, que a gente tem que dizer, que nem todos os colegas que participam desse livro puderam ver a sua finalização, como é o caso do professor José Luiz Sanfelice, que infelizmente faleceu e nós dedicamos a obra a ele com muita honra nesse momento. Obrigada a todos, espero que vocês possam ter uma boa leitura e terem acesso ao livro. Novamente, muito obrigada pelo espaço, Thalita e demais organizadores. Parabéns, Simone, também pela publicação do livro. Bem lembrado, ter um texto do professor Sanfelice é bastante honroso, não? Ele faleceu agora, né? Vai fazer um ano, 31 de março, 1º de abril, né? Nessa data bastante simbólica, vamos dizer assim. Nosso terceiro livro para lançamento aqui é Adolescência e a Constituição do Sujeito, Angústia e Violências, Altair José dos Santos. Boa tarde, Altair, bem-vindo. Seu microfone. Boa tarde, Thalita. Boa tarde a todas e todos os participantes do simpósio. Logo de início, gostaria de parabenizar toda a comissão e todas as pessoas que trabalharam duramente para que esse simpósio saísse. Faço minhas palavras que já foram ditas, né? Um ato de resistência, mantermos o simpósio, né? Nessas condições que estamos. O livro que, ora, estamos lançando, ainda que sempre tenhamos preferência por livros que sejam resultados de um trabalho mais coletivo, né? Temos outros que são coletivos. Esse aqui é um livro que resulta da minha tese, da minha pesquisa de doutoramento. Demorei muito para transformá-lo em livro,
se chama A Adolescência e a Constituição do Sujeito, é um livro que pesquisa a partir da ideia de entender como se dá a constituição subjetiva para os sujeitos adolescentes em conflito com a lei. Esse foi o nosso ponto de partida. E fomos pensar isso naquilo que entendemos que é a expressão máxima do conflito com a lei na nossa cultura, que é o ato de matar alguém, de matar o outro. Então, fomos pesquisar adolescentes que cumpriam medidas socioeducativas de internação por atos análogos a homicídio, né? A pesquisa empírica partiu, então, do trabalho com esses adolescentes e com os seus pais. No primeiro capítulo do livro é apresentada toda uma discussão de base psicanalítica acerca de como a teoria psicanalítica concebe a constituição de um sujeito. É um capítulo interessante para quem tem intenção de dar os seus primeiros passos na teoria freudiana, né? Tanto da primeira teoria freudiana do aparelho psíquico como a segunda. O segundo capítulo, a gente faz, então, uma discussão contextualizando o fenômeno da adolescência enquanto um fenômeno da modernidade que se desenvolve nas condições do modo de produção do capital. E no terceiro capítulo, nós buscamos trabalhar com as entrevistas realizadas com os adolescentes e com as suas figuras tutelares, pais, mães, padrastos, né? Buscando tentar entender o que se passa com esses adolescentes para que eles tenham tomado um caminho, né, que acabam enlaçando-os à experiência do matar e, consequentemente, do morrer. Né? Então, um livro que buscou retratar o fenômeno da adolescência em conflito com a lei naquilo que nós entendemos que é a sua máxima expressão. E buscamos pensar esse fenômeno, tanto da adolescência quanto na especificidade do conflito com a lei, a partir da teoria psicanalítica. Trabalhamos com a teoria, com a doutrina freudiana, né? E também nos servimos das contribuições de psicanalistas pós-freudianos, como Jacques Lacan, né? E alguns comentadores que vieram depois de Jacques Lacan. Entendo eu que o livro tem uma linguagem bastante acessível, me esforcei muito na tradução da tese para o livro, para fazer esse livro ter uma linguagem acessível, fluida, e eu recomendo esse livro em duas situações. Uma, para quem quer mesmo conhecer a teoria psicanalítica, a teoria freudiana, tem todo o primeiro capítulo. Segunda, para quem quer entender o fenômeno da adolescência, que já começa no segundo capítulo, né? E para quem trabalha ou quer se aventurar aí, né, militar na questão do adolescente em conflito com a lei, aí eu recomendo que se sirva do livro como um todo. Bom, é isso. O livro pode ser encontrado no site da SEGRAF. Né? Ele já existe na versão de e-book gratuito, então quem quiser pode acessar o SEGRAF e encontrar o PDF do livro por lá. E quem quiser o livro físico pode encontrá-lo na livraria Palavriar, aí perto da nossa Faculdade de Educação, ou na livraria Dimensão, que fica lá no setor Marista. Eu vou mostrar aqui a capa do livro para encerrar, né? Para vocês terem um vislumbre dele, né? E da minha parte é isso, e agradeço a todas, a todos, e desejo um bom andamento do nosso simpósio. Excelente, Altair. Pelo que eu estou vendo aqui, o próximo também é de sua autoria, né? Nós estamos, nesse momento, lançando três livros. Esse aqui é o único que é de autoria individual, por conta da tese. Os outros dois é resultado de um esforço de trabalho da equipe do CEPEA, que até então eu fui coordenador até o início desse ano, né? E nós fizemos um amplo trabalho de pesquisa com adolescência em conflito com a lei e resultou em mais dois livros. Um deles é o que vamos lançar agora, a Lara vai falar sobre ele. E o terceiro deve sair aí nos próximos meses, né? E aí depois, em outra oportunidade, a gente faz o lançamento. Excelente, professor Altair. Obrigada e parabéns pela publicação. Temática também muito necessária. Obrigado, Thalita. Então, nosso próximo aqui, Adolescentes em Conflito com a Lei.
Quem fala com a gente, então, é a Lara Percílio Santos, né? Uma das autoras, junto com o professor Atair, e a Rúbia de Cássia Oliveira. Tem a palavra, Lara. Boa tarde a todas e todos, boa tarde aos organizadores do simpósio, agradeço pelo espaço, parabenizo, uma arte muito bonita, o simpósio está muito bonito. É, eu estou aqui para falar rapidamente, então, do livro Adolescentes em Conflito com a Lei. Como o Altair colocou, é uma das produções que foi fruto aí de um esforço coletivo da equipe do CEPEA, de servidores, de alunos associados à pesquisa de iniciação científica. O livro apresenta, então, uma análise descritiva, né, dos dados de prontuário de adolescentes internados nas 7 unidades socioeducativas do estado de Goiás. A gente fez essa coleta de dados no final de 2018 e no ano de 2019, e essa coleta funcionou como um retrato, né, da situação ali dos adolescentes naquele momento. A gente traz a descrição do que foi encontrado nas principais categorias, né, como tipo de atos infracionais praticados, aspectos da renda familiar, da situação profissional dos pais e dos adolescentes, né, da situação de trabalho, da situação escolar, dentre outros dados. Então, eu acho importante reforçar que foi fruto de um esforço coletivo, né? E fica aqui o nosso agradecimento pelo espaço. O livro físico, ele pode ser adquirido no CEPEA, se alguém quiser, enfim, enviar um e-mail para cepeaufg@gmail.com, a gente pode combinar, esses livros estão lá. E como o Altair colocou, também se encontram no site da CEGRAF, que foi a editora da UFG, através da qual o livro foi publicado. Tem a versão no e-book também. Agradeço bastante pelo espaço. Boa tarde a todos. Thalita, me dê só uma oportunidade, né? A gente falou CEPEA como se todas as pessoas ouvintes conhecessem, né? CEPEA, Centro de Estudos, Pesquisa e Extensão do Adolescente, né? É um órgão complementar da Faculdade de Educação, né? Especializado, né? Que se dedica ao estudo, pesquisa e ações de extensão junto ao público adolescente e suas famílias e à temática da adolescência. É um órgão que já existe há mais de 20 anos na universidade, prestando serviços à população e produzindo conhecimentos, né, acerca da temática da adolescência. Muito bem. É a universidade pública em favor do povo, né? Excelente. Muito obrigada pela participação, professora Altair, Lara. Nosso próximo livro aqui, para apresentação e lançamento, Trajetórias da Educação de Jovens e Adultos Trabalhadores, Pesquisas a partir do CMV Goiás, volumes 1 e 2, professora Maria Margarida Machado e Cláudia Borges. Oi, Thalita. Bem-vinda. Obrigada, quero desejar aí uma boa tarde a todas as pessoas que estão nos acompanhando. Quero também, Thalita, em seu nome, agradecer a toda a comissão, organizadora do simpósio, como os colegas já fizeram. É sempre bom ter uma oportunidade de compartilhar o que estamos fazendo aí na Faculdade de Educação e, na verdade, essa obra que eu quero comentar com vocês se trata disso, né? Primeiro, dizer quem está nos acompanhando que eu tenho uma colega de área que eu estou conhecendo agora, por vídeo, né, Thalita? Professora de História da Educação, disciplina que eu ministrei até 2019. Um prazer ter você aqui e poder contigo dividir esse espaço, que é um espaço de memória também. Eu queria começar dizendo que o projeto Centro Memória Viva tem 12 anos na Faculdade de Educação. Ele se dedica à documentação, memória e história das áreas da educação de jovens e adultos, educação popular e movimentos sociais. Já aproveito para sediar a Thalita para ser nossa parceira no CMV. E eu estou dizendo que é um espaço de memória porque o livro que eu vou apresentar, ele também é uma homenagem póstuma. A nossa companheira, coordenadora do CMV, professora Maria Emília, morreu há um ano pela Covid-19. Então, acho que é um momento também, como muitos outros momentos nesse simpósio foi lembrado, da gente dizer que nós não estamos em qualquer momento da nossa história, da história desse país. E o que vivemos, os horrores que vivemos, não só com a pandemia, mas com tudo que vem ocupando a pauta reacionária, conservadora, misógina, transfóbica deste país nos últimos, eu diria, pelo menos 5 anos, isso não pode ser esquecido por nós.
A Maria Emília era uma guerreira, coordenou o Centro Memória Viva durante um tempo que eu estive em ausência e sempre presenciou, dentro do centro, sempre contou com uma pesquisa muito dedicada à Rede Municipal de Educação. Nós duas organizávamos esse segundo livro do Centro Memória Viva quando ela faleceu. E aí, na pesquisa do Centro Memória Viva, ligada à SME de Goiânia, Secretaria de Educação de Goiânia, quem estava à frente da coordenação era a professora Cláudia Borges, e eu faço questão de fazer aqui também uma referência a ela. Ela não pôde estar conosco, porque é uma professora aposentada da rede municipal, mas que trabalha na Unialfa, está numa atividade da universidade, e ela, junto comigo, nós demos um outro rumo para a produção desse segundo livro, por isso ele acabou virando dois volumes. Eu e Maria Emília já tínhamos colocado a necessidade da gente seguir com a primeira produção, que era trazendo tudo que a gente conseguiu acumular desde 2015, quando o primeiro livro do Centro Memória Viva foi publicado, tudo que a gente fez de iniciação científica, mestrado, doutorado, mas também com muitos pesquisadores voluntários que são professores da rede pública e que continuam participando dessa pauta da EJA conosco, são muitos militantes que atuam no Fórum de Educação de Jovens e Adultos de Goiás. E quando Maria Emília faleceu, nós resolvemos dedicar a segunda parte dessa obra, que é o volume 2, a dar espaço para que os orientandos da Maria Emília pudessem publicar resultados das dissertações que ela acompanhou. Então, a obra, que se intitula Trajetórias da Educação de Jovens e Adultos Trabalhadores, Pesquisas a Partir do CMV Goiás, no volume 1, ela vai estar trazendo uma atualização para quem não conhece o CMV, do que é esse Centro de Memória e História que nós constituímos na Faculdade de Educação, como é que a gente trabalha com documentação física e documentação virtualizada, o trabalho que a gente está tendo de constituir um banco de dados, mais do que isso, uma plataforma arquivística, para que as pessoas possam acessar os documentos que a gente tem, os documentos originais que estão sendo acessados por várias pesquisas, isso está no volume 1, e sim, o volume 2 estão as dissertações orientadas pela professora Maria Emília, exceto o trabalho de Dinorá, que é uma companheira da rede municipal, que defendeu o doutorado na UNB, que Maria Emília foi de banca, trabalharam muito junto com quem Maria Emília compartilhou a experiência da pesquisa do MEB, que é a pesquisa de doutorado dela. Tá? Então, para aqueles que quiserem conhecer um pouco mais, esse não é um livro, eu diria uma coletânea, o volume 1 dessa coletânea, quem abre para nós com muita honra é o professor Osmar Fávero, né, uma grande referência para nós no campo da educação popular e da educação de jovens e adultos, é professor da Universidade Federal Fluminense, embora aposentado, mas com um trabalho inspirador no campo da história e da memória da educação popular e da educação de jovens e adultos. E ele abre o nosso segundo, nosso livro, no primeiro volume, contando um pouco do acervo que ele acabou doando na íntegra, com todo o trabalho digitalizado, para o Fórum de EJA do Brasil. Então, a gente, no nosso site do Fórum, tem acesso a toda a documentação que o Osmar comenta na abertura do volume 1. Nós temos a Valquíria, aluna aí da pedagogia, que trabalhou comigo nos ambientes digitais para poder disponibilizar o nosso trabalho de documentação e memória. Nós temos no capítulo 2 a Stephanie, também a aluna da pedagogia, que fez uma belíssima pesquisa sobre exames de madureza, todos os documentos inéditos, né, que vão ser disponibilizados para a sequência das pesquisas. No capítulo 3, a Bruna e a Dani, nossas ex-orientandas de IC, de mestrado, que já concluíram o mestrado, Dani, que agora está fazendo doutorado, trazendo a trajetória da EJA a partir daquilo que é a documentação do ensino supletivo em Goiás. A Cláudia e o Iago, alunos também aí da pedagogia, já concluintes, né, agora professores, trabalharam na documentação específica do projeto Magister, que é um projeto importante, que trata da formação de professores leigos em Goiás. No capítulo 5, a Vera Lúcia, minha orientanda de doutorado, traz a história e a memória, a identidade da experiência da prelazia de São Félix do Araguaia, pensando um pouco a formação de intelectuais orgânicos naquela experiência. No capítulo 6,
A minha orientanda de pós-doutorado, professora da UFMT, Márcia dos Santos, traz a memória e a identidade dos movimentos de educação popular dessa região do Médio Araguaia. E esse primeiro volume, que encerra, somos eu, Esther e Cláudia, fizemos um trabalho que a gente intitula Parte Estado do Conhecimento, para apresentar a grande contribuição da revista da Unicamp, Educação e Sociedade, no campo da educação popular, da educação de jovens e adultos, da educação voltada para trabalhadores. Nós levantamos todos os artigos publicados desde o primeiro número dessa revista, 1978, até a data do nosso levantamento, em 2020, para mostrar como é que essa produção ela vem ocupando a pauta da formação para o campo da educação popular e da educação de trabalhadores. Né? Como eu disse, o volume 2, então, o capítulo primeiro, a gente preferiu deixar o texto que a Maria Emília estava construindo com a Cláudia, então é uma autoria dela em memória. A Cláudia finaliza a apresentação do que vem sendo a pesquisa nos últimos anos, voltada para a Secretaria Municipal de Educação de Goiânia, a história e a memória da educação de adolescentes, jovens e adultos dessa secretaria. No capítulo 2 é a Maria Aldina, né, que vem trazendo a discussão da formação continuada dos educadores de um programa que aconteceu na rede municipal, denominado Proeja FIC. No capítulo 3 é a Andrea, também trazendo a experiência do Proeja FIC com foco na formação continuada, que era uma tarefa que Maria Emília acompanhava de perto, semanalmente, com os professores da rede. A Andrea Ferreira dos Santos traz A Margarida, minha xará, Margarida, traz a experiência do projeto Age Expansão, um projeto de alfabetização de adultos também da rede municipal de Goiânia. Margarida teve início de orientação com Maria Emília, depois eu concluí após a sua aposentadoria. E a última orientação de mestrado, quem está no capítulo é a Renúzia, falando sobre também a trajetória da formação continuada, orientada aí para a educação de adolescentes, jovens e adultos, pensando na articulação com o currículo. Como eu já disse, a Dinorá fecha esse volume 2 com uma discussão belíssima da sua tese de doutorado, que é a relação entre educação ambiental, educação popular, na alfabetização de catadores por um resgate de elos submersos, o título que ela dá. Bom, para não me alongar mais, que eu já passei, né, Thalita, do tempo, desculpe, é que eu estou muito emocionada. Quero dizer que a produção do CMV é toda gratuita, a gente disponibiliza de forma online no site do Fórum de EJA. A segunda produção, que vai estar em dois volumes, a editora Mercado está terminando de preparar o formato e-book para ir para o nosso portal, então vocês acessarão no portal do Fórum. Há um conjunto de materiais desse, de volume 1 e 2, desses livros que serão publicados, serão impressos, e aí, no momento em que a gente puder se encontrar, né, vai ser um prazer, como a comissão pediu, né, fazer uma doação dos exemplares para que vocês possam sortear, não sei de que forma, talvez entre a comissão organizadora, os alunos que participam sempre muito engajados, aí o critério fica para vocês escolherem. A ideia é que a gente possa também fazer depois um momento presencial, né, lá na faculdade, porque não só nós doaremos os livros do Centro Memória Viva, como doaremos os livros que a família da Maria Emília doaram para a Faculdade de Educação. Então, vai ser um momento também da gente fazer um segundo ponto, né, de reconhecimento e valorização dessa companheira tão importante para nós, essa trajetória do Centro Memória Viva. Fica o convite para que todos vocês possam conhecer esse trabalho, né? Muitíssimo obrigada, Margarida. Ansiosa para conhecê-la e trocar muitas figurinhas contigo. Parabéns pelas publicações. Próximo trabalho que a gente vai apresentar e lançar, né, aqui, algumas memórias sobre a criação da seção sindical SESDUF Roraima na década de 1990. Maria Alencar de Jesus e Fernando Sérgio Damasceno. Bem-vindo, Fernando. Olá, boa tarde. Para mim é um prazer estar aqui com vocês, participando desse simpósio. Quero dar meus parabéns aí à comissão, sei que não é fácil, Thalita, você está trabalhando. A Kelly Cristina, né, na organização geral, eu participei dentro da comissão no anterior, e eu sei o quanto é difícil. Parabenizo todos vocês, né, da equipe aí que fizeram, né, estão concluindo aí mais esse simpósio. O que
E eu gostaria de apresentar para vocês, inclusive eu mandei a foto aí da capa, eu não sei se é possível vocês lançarem, porque ela tem uma foto muito bonita, as pessoas poderiam conhecer um pouco aí do estado que nós estamos falando. O livro se chama O Rio Branco se Enche de História, e esse livro ele subdivide em capítulos, e em um desses capítulos da Independentes, que eu trabalho orientando a aluna Maria e sobre a formação do Sindicato dos Professores na Universidade Federal de Roraima. O volume 1 é também um excelente trabalho, é uma tentativa que eu venho lá na Universidade Federal de Roraima, da gente poder avançar com a pesquisa histórica no estado. E o volume número 1 cumpriu, eu acho que de certo modo, esse papel, a partir de um curso de especialização que o curso de História fez, e orientamos vários alunos, e saiu também um trabalho, um capítulo, que analisa a luta de um grupo pela reforma agrária, e que, assentados, mexiam na lavoura de banana. E nós fizemos uma pesquisa sobre toda a trajetória dessa luta desses trabalhadores aí no assentamento. E esse segundo, que saiu agora o ano passado, trata da questão da criação da SESDUF, que é a Seção Sindical dos Docentes da Universidade Federal de Roraima, que foi criada em 1990, em outubro de 1990. E uma circunstância difícil, porque a universidade era recém-criada, também foi criada no ano. Havia um interventor, Hamilton Gondim, que era da aeronáutica, era um militar da aeronáutica, era um interventor na universidade, na fundação da universidade, e trazia da aeronáutica todo o método para poder fazer a universidade funcionar num estado muito, muito distante de toda a federação, com muita dificuldade, o acesso e tudo. Foi a primeira universidade criada e também o primeiro sindicato de professores, a primeira seção. E essa seção, na sua formação, já de início, teve que enfrentar esse interventor, porque havia um grande problema para os professores, que era o atraso de salários. O atraso de salários, os professores que vinham de fora, não tinha mínima condição, parentes, nem nada, para poder ficar ali, e salários atrasados até 6 meses. Imagine isso. E professores também que recebiam uma parte do salário, as condições péssimas de trabalho, faltava energia, ventilador, cada um tinha que carregar o seu, muito quente, a região muito quente, alagado, então, assim, muitas dificuldades, infraestrutura péssima. E a intervenção desse reitor, os conselhos eram todos nomeados, não havia nenhuma espécie de democracia participativa para se eleger os coordenadores de curso, de centro e tudo escolhido pelo reitor. E aí foi uma briga, a formação dessa associação dos professores com essa política que a administração do Hamilton Gondim colocou. E a primeira diretoria, a presidente foi exonerada do cargo, o reitor montou um processo e exonerou a diretora da SESDUF. Depois, com a ajuda do ANDES, mais de um ano depois ela foi reintegrada, mas foi tanta pancada que depois tem que ficar mais na universidade. Foram muitos professores que saíram da universidade, de tão difícil que era o clima na criação dessa universidade. E a pesquisa perpassa por tudo isso. Eu sei assim, que tinha que falar de mais coisas, método da pesquisa, autores que a gente buscou aí como base, tudo, as fontes, usamos fontes orais, usamos as fontes do sindicato, jornais, assim, panfletos, tem muita coisa que fizemos essa pesquisa. Eu queria entrar nesses detalhes aí, mas sei que o tempo é insuficiente. Mas eu faço aqui uma observação que vocês estarão vendo também a história do ensino superior sendo construído no Brasil a partir de um pequeno fagulho, que foi a fagulha lá de Roraima, mas que compõe no conjunto geral da história
do ensino superior no Brasil, também uma parcela de contribuição. Então, quem desejar conhecer, está disponível pela editora da Universidade Federal de Roraima. Era isso, muito obrigado, desculpe ter passado um pouquinho. Nós que agradecemos, Fernando, sua apresentação aqui. É aquela coisa, né? Quem tiver mais curiosidade, só consultar o livro. Tem informações no site do simpósio. Também pode procurar, né? Mandar mensagem para ti. A Kelly disse que não conseguiu projetar a imagem do livro porque a internet está ruim. Então, me perdoe, Fernando. Próxima publicação, Educação de Surdos, Educação Bilíngue. E agora, professor? Edna Miceno e Zilda Pires Santos. Bem-vinda, Edna. Boa tarde, Thalita. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Quero agradecer a oportunidade e parabenizar a todos pela organização desse evento. Maravilhoso evento que tem como objetivo de promover, ampliar, trocar experiências, debates e pesquisa a partir de diversos olhares. Eu trabalho especificamente com a temática de educação inclusiva, diversidade, e tenho um olhar diferenciado para a comunidade surda. E é por isso a proposta desse livro, Educação de Surdos, Educação Bilíngue. E agora, professor, vou mostrar para vocês aqui a capa do livro. Esse livro, ele é resultado da minha pesquisa, juntamente com a minha irmã, minha pesquisa de doutorado, o mestrado dela, professora Zilda Miceno Pires. E o objetivo desse livro é justamente trazer esse olhar especificamente para a comunidade surda. Né? E por muito tempo, o povo surdo, eles foram silenciados, eles trazem uma história, uma trajetória de lutas, né? E que muitas vezes eram invisíveis dentro da sociedade. Vou falar um pouquinho sobre esse livro. Ele traz no primeiro capítulo um pouco dessa história, traz um pouco sobre a resistência do povo surdo. Ela conta um pouco a trajetória, as abordagens educacionais no decorrer da história. Inclusive, ela vem trazendo um pouco sobre o que Scliar fala do ouvintismo, ou seja, somente pessoas ouvintes decidindo pelos surdos, né? E até que chegou um momento em que os surdos puderam ter voz também, né? E decidir por eles o que seria melhor para eles. E é por isso que nós chegamos na abordagem que nós chamamos de bilinguismo, que é a educação de surdos voltado para o sujeito surdo. Não na abordagem, não na concepção sócio, não na abordagem clínica, né? Onde as pessoas viam o surdo apenas como uma orelha que precisava ser consertada. Nessa abordagem, que é a abordagem bilíngue, é baseada na concepção socioantropológica, onde vê o sujeito surdo como uma pessoa que tem uma língua, que tem uma cultura e que tem uma história. No segundo capítulo, nós vamos falar sobre leis e políticas públicas voltadas para a inclusão dos surdos. E dentre diversas leis, nós podemos destacar o marco histórico, que é a Lei 10.431, que é de 24 de abril de 2002, que é a lei que regulamenta Libras como meio de comunicação legal. E o Decreto 5626, que propõe a vinda da Libras para o ensino superior, como disciplina obrigatória para os cursos de licenciatura, de pedagogia e também a fonoaudiologia. E por causa de toda essa luta, de todas essas conquistas, hoje nós estamos aqui lançando um livro. Né? O capítulo 3 fala exatamente sobre a formação docente para trabalhar dentro da proposta bilíngue. A proposta bilíngue usa a língua de sinais como primeira língua, língua de instrução, e a língua, no nosso caso, a língua portuguesa, a língua oral, seria somente na modalidade escrita. Para isso, é necessário que o professor conheça não só a língua, mas conheça também o sujeito e conheça a condição que ele vive. E é por isso que é necessária a formação docente. Aí no capítulo 4, nós vamos abordar as perspectivas atuais para a educação de surdos, que é justamente a educação bilíngue, porém em escolas bilíngues. E há muito tempo os surdos vêm clamando para escolas bilíngues, né? Essa proposta de educação bilíngue, nós tivemos aí um ganho, né, com a Lei 14.191, do dia 3 de agosto de 2021, onde houve uma emenda na LDB em que a educação bilíngue para surdo passa a ser uma modalidade de ensino.
E é por isso que os surdos têm lutado para que haja a criação de escolas bilíngues. Então, esse livro ele traz tudo isso de maneira mais aprofundada. Quem desejar ler, ele está disponível fisicamente, pode entrar em contato comigo, mas se quiser entrar no site da editora, que é a CRB, ou também pelo amazon.com. Agradeço a oportunidade. Nós que agradecemos, Edna. Parabéns pela publicação do livro. Nosso próximo título para ser apresentado, então, Autistas e os Espaços Escolares Adaptados, professora Ana Flávia Teodoro de Mendonça Oliveira. Boa tarde. Ainda estamos acostumando a essa tecnologia, né? Mas quero dizer que é um prazer estar aqui, falar com você, né, Thalita, parabenizar a Kelly, todos vocês por esse evento. Eu sei que não deve ser fácil fazer um evento online, né? E um prazer poder falar um pouco do meu livro. É um livro que eu desejei muito escrever, né? Vou mostrar a capa do livro, porque eu particularmente acho que a capa ficou muito linda. E o meu livro, gente, o título do meu livro é Autistas e os Espaços Escolares Adaptados. De onde surgiu, né, esse desejo de escrever? Como todos sabem, né, a maioria dos meus alunos estão aí no chat, eu trabalho com educação inclusiva há muito tempo. E eu tinha muito desejo de falar sobre a adaptação da escola para os autistas, porque a gente tem amplas discussões, né, sobre muitas pesquisas, sobre acessibilidade para pessoas com deficiência física, para pessoas com deficiência visual, né, para os surdos, mas a gente não tem... Para vocês terem uma ideia, quando eu estava construindo esse livro aqui, eu fiz toda uma pesquisa bibliográfica, nós temos pouquíssimos referenciais teóricos no Brasil que tratam desse ambiente adaptado para o autista. E muitas pessoas podem se perguntar, não, mas por que o autista precisa do ambiente adaptado? Então, eu trago essa discussão, o primeiro capítulo do livro... Eu trago toda uma discussão sobre a teoria de uma autora ucraniana, que é a Olga Bogdashina, e que ela vai falar sobre os diferentes estilos perceptivos dos autistas. Então, desde hipersensibilidade, hipossensibilidade, parece algo tão biológico para a gente que está dentro da área da educação, mas eu acho que é muito importante a gente estabelecer esses diálogos, até porque a gente precisa entender um pouco sobre esses estilos perceptivos para que a gente consiga fazer a inclusão desses estudantes autistas. Os autistas, eles têm, às vezes, graves crises por conta de uma iluminação, por conta de uma mudança dentro de sala de aula. Então, todos esses fatores precisam ser considerados quando a gente faz inclusão, quando a gente pensa na inclusão da pessoa autista, né? Desconsiderar esses fatores... é minimizar, né? Não considerar a importância de se olhar as especificidades. Então, assim como a gente olha, por exemplo, para um cego e sabe que ele precisa de audiodescrição, e a gente olha para uma pessoa com deficiência física, sabe que ela precisa de tecnologias assistivas, a gente precisa olhar para um autista e a gente precisa conhecê-lo, né? Nós precisamos conhecer esses diferentes estilos de percepção. E nesse primeiro capítulo eu trato desses estilos perceptivos e aí eu trago muitas discussões, não só a partir da autora, né, mas eu trago discussões e trago também todo um discurso imagético para mostrar como é essa percepção. Eu queria muito escrever um livro que fosse de uma leitura fácil, sabe? Que as pessoas pudessem ler e entender o autismo. Então, nesse primeiro capítulo, eu trabalho, então, com essa autora, falando sobre esses diferentes estilos perceptivos. E no segundo capítulo, eu vou fazer toda uma revisão bibliográfica, né, de trabalhos, de teses e dissertações, muito mais no âmbito internacional do que nacional, porque, como eu falei, a gente tem pouquíssimos trabalhos aqui, né, nesse sentido. Então, eu fiz toda uma... Eu comecei, viu, gente, a escrever esse livro na quarentena. Foram os primeiros 40 dias, eu me sentei no computador e falei, agora eu vou ter um tempo, né, para escrever isso que acho que é tão necessário. E aí, nesse segundo capítulo...
Eu queria fazer essa revisão, ver o que os autores falam sobre o espaço, né, da escola, como adaptar esse espaço da escola, mas eu não queria só trazer esse discurso, né, teórico, discurso bibliográfico, porque eu acho que o autista precisava ser ouvido. Então, eu queria um diálogo, eu queria estabelecer um diálogo entre esse referencial teórico, e eu queria ouvir o discurso dos autistas, né? Acho que é importante a gente ouvir deles próprios, né? As necessidades e todas essas questões que envolvem a sensorialidade. E aí eu trouxe para o debate, eu fui estabelecendo um diálogo, então, quando eu falava de como adaptar a escola, como adaptar a sala de aula, eu trazia o discurso, né, de três autistas que eu escolhi aí. São três autobiografias, então trabalhei com essas autobiografias. Eu trabalhei com a autobiografia da Dona Williams, quem conhece, ela já faleceu, mas ela é uma autista assim, muito atuante. Trabalhei com o livro da Temple Grand, que é uma menina estranha, que a Temple ela é uma grande referência em relação ao autismo, e trabalhei com a autobiografia do Daniel Tammet, que é Nascido no Dia Azul. Então, eu coletei ali esses discursos que falavam sobre a escola, sobre as dificuldades, e aí eu estabeleci o diálogo com essas referências teóricas, né, com esses referenciais bibliográficos, e então a gente construiu, nesse segundo capítulo, eu falo desde uma organização da sala de aula, desde uma organização de rotina, desde conhecer, saber que, por exemplo, você tem que ter uma iluminação adequada, você tem que pensar... E no final do livro eu trago uma crítica, né? Que embora eu trago uma realidade de um referencial teórico que é muito mais internacional do que nacional, então que a gente precisa pensar essa adaptação dentro da nossa realidade, né? Dentro dessa perspectiva que a gente vive no Brasil. Então eu termino o livro trazendo essa discussão, né, que eu espero que contribua. Eu tenho ficado muito feliz com o resultado, assim, eu acho que, eu penso que esse livro ele pode contribuir não só para a leitura de professores, mas de pais, dos próprios autistas, né? Esse livro está sendo vendido na editora também, Mercado de Letras, E eu vendo, quem quiser também pode acessar o meu Instagram, né? Eu fiz um Instagram sobre autismo, ele está em falta por enquanto, a gente vendeu tudo, graças a Deus, estou bem feliz com isso, né? Porque eu acho que quanto mais a gente consegue atingir mais pessoas vão ficar conhecendo essas especificidades do autismo, e mais ainda, né? Eu acho que o mais importante... É a gente pensar nesse olhar inclusivo, esse olhar que seja amplo, né? Então, se a gente vai pensar em acessibilidade, a gente não pode só falar das pessoas com deficiência, a gente precisa também falar das pessoas com transtorno do espectro autista. Então, é isso. Muito feliz de estar aqui podendo falar do livro. Excelente, Ana Flávia. Gostei da parte em que você focou em ouvir o autista, né? Não basta falar sobre o sujeito, é importante deixá-lo... Né, em evidência, muito importante. Muito obrigada. Excelente, parabéns pela publicação. Obrigada, querida, obrigada. Nossa próxima apresentação aqui, livro a ser lançado, Inspirações Inacabadas e Trajetórias Imperfeitas dos Liceus na Euroamérica, séculos 19 e 20. Professoras Fernanda Barros e Carlos Henrique de Carvalho. Olá, bem-vinda, Fernanda. Obrigada, Palita. Muito bom te ver aqui. Eu quero primeiro parabenizar toda a organização do evento. O evento está magnífico e é um dos eventos que nos fazem continuar acreditando na educação pública, gratuita e de qualidade, com certeza. Bom, vou falar aqui, a gente tem um tempinho, né? Também vou mostrar a capa do livro, que eu adoro a capa desse livro. Esse livro é produto de um pós-doc que eu fiz com o professor Carlos Henrique,
e me é muito especial por eu ter conseguido reunir 14 pesquisadores que têm a mesma paixão e admiração pelo ensino secundário, pelos liceus, e é um livro também que proporcionou abertura para outras pesquisas depois dela, né? Eu vou falar um pouco do título, né? Esse título demorou mais ou menos um ano e meio para ser escolhido, e depois que nós lemos todos os textos do livro, que nós realmente fechamos o título, né? De que as inspirações sobre os liceus e para os liceus, elas foram acabadas ou inacabadas em trajetórias totalmente imperfeitas nesses liceus da Euroamérica, né? Então, a partir do liceu francês, todos os liceus que se organizaram no mundo a partir do século XIX foram liceus que tiveram como inspiração o liceu francês, o liceu napoleônico, que tem a sua criação na lei de 1802. Esse livro, então, reúne pesquisadoras que têm a mesma paixão por essas trajetórias inacabadas dos liceus. Foi muito especial o prefácio feito pelo professor Carlos Roberto de Amilcury, que fez uma leitura muito impactante em relação à produção que nós temos. E temos aqui 14 textos, cada um numa linguagem diferenciada, né? O primeiro texto é meu e do professor José Carlos Souza Araújo, que se intitula Uma genealogia do Liceu Aristotélico, a formação humanista e propedêutica para as elites. Esse é um texto em que nós vamos destrinchar, na verdade, o termo liceu. Quando eu estava no mestrado, o professor José Carlos me fez essa pergunta: você sabe por que que se chama liceu? Então, eu me dediquei durante esses 18 anos de pesquisa a tentar entender por que que se chamava liceu. Então, esse texto é um pouco do resumo desses 18 anos de pesquisa sobre isso. Nós conseguimos convidar também 3 professores estrangeiros, professor Laurent Gutierrez, que é um professor francês com quem eu estou realizando pós-doc agora, que a pandemia não deixa eu terminar, né? Que ele escreve um texto sobre o liceu francês no século XIX, questões e limites de um ensino secundário centralizado. E esse texto foi traduzido para o português, ele está em francês e em português no livro, foi traduzido por mim, por um orientando meu do mestrado, Rodolphe Jacques Viviat, que é francês e faz mestrado aqui em Goiás. O quarto texto, a gente conta com 2 portugueses, professor Carlos Beato e professor Joaquim Pinta Silva, que falaram sobre a influência francesa na construção do ensino liceal em Portugal, o caso das disciplinas escolares de ciências, de 1836 a 1875. Os 2 professores aceitaram prontamente o convite, e eles têm muita satisfação em fazer essas parcerias conosco, com brasileiros. O quinto texto do livro é um outro texto meu e do professor Carlos Henrique de Carvalho, que se chama O Debate Político e a Criação da Instrução Secundária em Goiás, de 1832 a 1846. Esse texto é um texto em que a gente analisou todo o debate da Assembleia Legislativa Goiana nesses anos de 1836 a 46, que precedem a abertura do Liceu de Goiás, e como esses debates estavam, na verdade, muito parecidos com os debates da corte, né, no Rio de Janeiro. Então, a gente faz uma comparação e uma discussão em torno desses debates, de o que era, na verdade, a proposta desse ensino secundário brasileiro. O sexto texto também conta com um estrangeiro norte-americano, são escritos pela professora Ari Klevec, que é uma das grandes pesquisadoras sobre o Colégio Pedro II no Brasil, e o Carl Michael Lawrence, que foi orientador de mestrado e doutorado dela e continua com parceria de pesquisa, e eles escrevem sobre o Imperial Colégio Pedro II, que foi o primeiro colégio oficialmente de ensino secundário no Brasil, mas já existiam outros 3 no Nordeste, e tem como subtítulo Portal das Ideias Educacionais Francesas para o Ensino Secundário Brasileiro, de 1837 a 1889.
O texto seguinte é da professora Sara Marta Dica, Ensino Secundário na Bahia, o Liceu Provincial e Colégio da Bahia, de 1836 a 1947. Vou ler rapidinho, porque tá, o tempo já acelerou. É, o oitavo texto, Ateneu Sergipense, é, O que Revelam de Ti, da professora Eva Maria Siqueira e três dos seus orientandos, que são João Paulo Gama Oliveira, Rosimeire Macedo Costa e Simone Silva da Fonseca. O nono texto, do o Liceu da Província de Santa Catarina, Professores Alemães e Cultura Escolar Científica, de 1857 a 1864, escritos por Tiago Cancelier Dias, João Klug e Norberto Della Brida. O décimo capítulo, A Restauração do Liceu Piauiense e a Sua Consolidação, Vicissitudes de uma Instituição Educativa, do Antônio de Paula Carvalho Lopes. O décimo primeiro, O Liceu Cuiabano na Ótica dos Seus Estudantes, da Elizabeth Figueiredo de Saia, Thalita Pavani Vargas de Castro, que é orientando dela. O 12º, Ensino Secundário em Porto Nacional, do Externato São Tomás de Aquino ao Colégio Estadual, de Bem-vinda Barros Dourado. O 13º texto, Modernidade, Cidade e Escola, é, o Ginásio Mineiro de Uberlândia entre o final do século XIX e meados do século XX, da Gisele Cristina Vale, do Vale Gatti, desculpa. E o 14º texto, Liceu Franco Brasileiro de São Paulo, como modelo de um ensino secundário de excelência, de 1921 a 1950. Daniel Ferraz Chiosini e a Gisele Schiavetti Basílio Kovacevich. É o único liceu particular, né? Então, a gente fez esse passeio aqui nesses liceus brasileiros. A gente pretende, em breve, fazer um segundo volume desse livro, por causa da quantidade de liceus que ainda ficaram de fora, né? A gente espera continuar. E é isso, é uma grande paixão pesquisar pelo liceu e o livro está à venda, infelizmente ele não é gratuito, né? Mas espero que tenham interesse em conhecer a obra. Obrigada, Thalita. Excelente, Fernanda. Mais uma obra importante sobre instituições escolares, né? Sim. Fundamental conhecê-las. Obrigada e parabenizo também pela publicação do livro. Obrigada. Um abraço. Abraço. Seguindo aqui a nossa programação, próximo título, Corpo Negro e Saúde, de Adailton da Silva. Bem-vindo. Olá, boa tarde. É, tudo bem, boa tarde, parabéns à organização do evento. E um prazer, uma honra poder estar falando um pouco sobre esse trabalho que concluí no ano passado, e apresentar também para as pessoas um pouco do conteúdo que é possível encontrar nessa obra. Eu começo esse processo de pesquisa que vai ser apresentado nesse livro 2006, 2008, já tinha questões anteriores, mas é lá para 2006, 2008, a partir de uma passagem minha no Programa Nacional de DST-AIDS e depois na elaboração de um projeto de doutorado que foi concluído em 2020, que esse livro é construído, né? É constituído. Então, ele, enfim, é um trabalho extenso, tem uma discussão teórica bastante significativa, assim, do ponto de vista, inclusive, dos debates que vinham acontecendo dentro do campo da antropologia, dentro do campo, na constituição do campo da saúde da população negra, nos processos de reconhecimento das políticas de ação afirmativa no campo da saúde. Então, o livro tenta, de alguma maneira, dar conta desse processo e, ao mesmo tempo, dar visibilidade para as pessoas e entidades que ajudaram a constituir esse campo de debate, tanto no seio da academia, quanto na própria esfera de disputa pública, né, pelo estabelecimento de políticas. Então, entrando aí na constituição do próprio livro,
Ele é o resultado da minha tese de doutorado em antropologia, defendida na Universidade Federal do Amazonas, em 2020, sobre orientação do professor Alfredo Wagenberg de Almeida. E eu pude contar com algumas colaborações aí nessa publicação. O professor Ivair Augusto Alves dos Santos escreveu um prefácio, que é um militante histórico do movimento negro, uma referência super importante no que diz respeito à discussão de combate ao racismo e de promoção dos direitos humanos. O professor Michel Justamant, que é meu colega lá na Universidade Federal do Amazonas e meu amigo, com quem tenho dividido aí espaço em várias publicações, faz a apresentação. E aí eu começo a destrinchar o que eu considero necessário para poder ir aprofundando o debate que se apresenta nesse livro. No primeiro capítulo, uma discussão sobre como os temas saúde e população negra são tratados no campo da antropologia, tanto no que diz respeito à forma como essas discussões se constituíram, como de que maneira elas próprias constituíram a antropologia como disciplina acadêmica. E a forma como essas disciplinas chegaram no Brasil. No capítulo 2, uma discussão sobre antropologia, saúde e colonialismo, que eu coloco em debate os processos de discussão tanto pelos direitos dos povos africanos e afrodescendentes, como movimentos, e o embate que ocorre na constituição de uma antropologia inicialmente muito vinculada ao esforço colonial. E, enfim, a antropologia brasileira é, de muitas formas, tributária desse esforço, né? No capítulo 3, eu falo um pouco sobre como a questão dos afro-brasileiros e do direito à saúde e à equidade em saúde vem sendo colocada na América Latina, em especial no contexto brasileiro. E aí que, enfim, chegamos já falando sobre as questões de saúde, na abordagem mais específica sobre a questão da AIDS, que vai ser destrinchada em maiores detalhes no capítulo 4, quando falo sobre a resposta brasileira à epidemia de HIV, a forma como ela se constituiu e as participações do movimento negro nesse processo, e sobre essa experiência que eu acompanhei mais de perto no Ministério da Saúde, que é o Programa Estratégico de Ações Afirmativas População Negra e AIDS. Então, é um trabalho bastante extenso, não precisa ser lido, né, na medida em que cada um dos capítulos estabelece uma discussão específica, não precisa ser lido como um todo. O livro mesmo foi publicado anteriormente à estrutura de publicação como livro. Os seus capítulos, versões anteriores dos capítulos foram publicados como artigos, né, antes do processo de defesa. E no capítulo 5 faço as considerações finais, enfim, algumas ponderações com relação à atualidade do debate e os encaminhamentos seguintes, aí considerando já as mudanças que vinham sendo estabelecidas tanto no campo da saúde quanto no campo das políticas de promoção da igualdade racial após o golpe de 2016. Então, é um pouco esse o trabalho. Tive a honra de conhecer muitas pessoas no processo, tanto de pesquisa quanto de escrita do livro, de aprender muito, muito sobre a história do movimento negro no Brasil e sobre a luta no Brasil, pelo estabelecimento do SUS e de enfrentamento da AIDS. E assusta um pouco depois de ter escrito esse livro, ver uma nova pandemia chegando e as mesmas situações de
desigualdade impactando a população do Brasil e do mundo, né? A partir de situações de discriminação. Então, era um pouco isso que eu teria para falar. O livro está disponível para baixar no site do evento e uma ótima leitura a todos que se interessarem. Excelente temática, Dailton. Se alinhava super à proposta do nosso simpósio e mais ainda com essa realidade que a gente tem vivido, né? Parabéns pela publicação. Mais uma vez, obrigada pela participação aqui com a gente. Nosso próximo título a ser lançado, Educação em Perspectiva, Análises Contemporâneas, organizado pelos professores Jean Isidio dos Santos, Marcos Vinícius Costa da Conceição, Vanderlene Ferrassoli e Danilo Freire. Boa tarde a todos e todos presentes. Gostaria de agradecer a organização do evento, né, em nome da professora Thalita Bourdion, que está aqui coordenando o lançamento dos livros, né, a oportunidade de nós apresentarmos o nosso livro, em especial também porque a Thalita ela foi uma das autoras, né, do livro, então é um grande prazer estar aqui na mesa juntamente com ela. Esse livro ele é fruto de trabalhos que foram publicados no primeiro Congresso Internacional de Educação da UEG do Campus Norte, né, sede Uruaçu. E o evento ocorreu em dezembro de 2020, e ao longo de 2021, nós selecionamos os textos, então, não necessariamente os anais, né, então foram selecionados, né, de todos os trabalhos que foram publicados, nós tivemos mais de 60 trabalhos, né, apresentados, e desses trabalhos, então, fomos, né, reduzindo, e tivemos, então, 24 trabalhos selecionados para publicar, então, nesse livro, que ele foi publicado enquanto e-book. Daqui a pouco, então, vai estar nos comentários o link do e-book para vocês baixarem gratuitamente, só entrar e baixar. Então, o livro foi organizado, né, pelo professor Jean e pela professora Vanderlene, que são professores, né, da UEG do Campus Norte. O Danilo, que é um aluno também, né, do curso de História de lá, do Campus Norte. E eu, que sou professor do IF Goiano, Campus Morrinhos. Então, o objetivo nosso com esse livro foi justamente trazer, né, essas discussões sobre os desafios da educação na sociedade contemporânea. Né? Essa foi uma temática, né, que ela perpassou esse evento, que ela é bastante oportuna, uma vez que a gente percebe, principalmente nesses últimos anos, os ataques constantes, né, que a produção científica, as universidades públicas, a própria escola pública, ela tem sofrido, né, nessa conjuntura atual. Então, os escândalos envolvendo o MEC, né, na última semana não deixam, né, negar isso. Então, o livro ele trouxe, né, esse objetivo de trazer uma discussão crítica sobre essas conjunturas políticas atuais, principalmente tentando, né, contrapor essa tendência, né, que nós vemos aí, né, técnico-burocrática na educação, principalmente, né, com essas últimas reformas que elas têm vivido. E aí, nisso, a gente tem muito bem o primeiro capítulo, né, da professora Thalita, que é o Competências Socioemocionais, uma reflexão crítica, e que ela vai discutir justamente, né, um dos pontos, um dos focos centrais que é a base dessas reformas, né, que são as competências socioemocionais. Então, para quem também tiver interesse, a palestra da professora, né, que inclusive foi a palestra de abertura do nosso evento, ela está disponível no YouTube, então se vocês colocarem o link da palestra com o nome da professora, vocês conseguem achar. Ademais, nós tivemos aí, né, desses 24 temas, desses 24 capítulos, o livro ele foi dividido em 4 partes, né, nós agrupamos em partes, né, que fossem mais, primeiramente, de acordo com essas temáticas que foram trabalhadas ao longo dos simpósios temáticos do evento. Então, a nossa primeira parte foram trabalhos, né, mais teóricos, então temos esse capítulo da professora Thalita, também temos um capítulo do professor, né, Diego e do Rubens Vinícius, né, sobre estudo alienado. A parte 2, que trazem mais reflexões sobre questões históricas, né, relacionadas à educação, né, temos alguns destaques sobre um texto, né, da professora Anitta e do Tarcísio
sobre estado do conhecimento sobre as políticas de formação continuada de professores na perspectiva da escola em tempo integral entre os anos de 2015 e 2020, né? E se a gente for perceber, em Goiás nós tivemos, né, um boom nesses últimos anos, né, dessas escolas de tempo integral, até mesmo pelas políticas públicas que têm sido fomentada. Então, esse capítulo em especial, ele vem discutir um pouco isso. Temos também, né, a parte 3, que ela vai trazer mais uma discussão, uma reflexão sobre questões práticas dentro da sala de aula, e aqui eu destaco especificamente o capítulo 14, né, que foi publicado pelos professores Edivaldo Souza e Renato da Silva Souza, né, que é a pedagogia libertadora de Paulo Freire e a libertária de Maurício Stratenberg, né, comparando aí dois professores, né, que são expoentes na perspectiva da educação e a visão sobre cada um deles, né, a partir dessas visões sobre a educação. E para encerrar, né, a nossa parte 4 do livro, que vem trabalhar mais análises, né, literárias, análises fílmicas, e a possibilidade, então, né, dessas análises dentro de sala de aula, como perceber, e também, né, a análises desses livros aí. E aí nós temos aqui, né, uma especial, que é sobre a gravação de vídeo de matemática, né? E aí foi interessante, que justamente foi na época que nós estávamos vivendo nessa pandemia, e essa possibilidade aí, né, essa transmutação da escola, né, para dentro da nossa casa, com lives, aulas ao vivo e tudo mais. Então, era essa apresentação que eu queria fazer. Gostaria de agradecer novamente ao simpósio pela oportunidade, e boa tarde aí a todas e todos. Parabéns, professor Marcos, a todos envolvidos, as nossas publicações, né? Sem mais delongas, então, parabéns, né, pela publicação. Nossa última apresentação e lançamento de livro, então, é Formação Humana, Múltiplas Perspectivas, professor Jairo Barbosa Moreira. Bem-vindo, Jairo. Obrigado, Thalita. O livro eu vou apresentar a partir de uma parte da apresentação do texto, né, da obra. Lembrando, assim, que essa obra ela tem um prefácio da professora doutora Rita Márcia Magalhães Furtado, que é minha orientadora. Eu estou concluindo agora, já defendi, e ainda preciso fazer a devolutiva da tese. E também devo também a muitos colegas e amigos do Núcleo de Estudos e Pesquisas do NEVIDA, né, do qual eu participo e integrado nos dois últimos anos. Esse ano estou menos participativo, né? E é da faculdade, esse núcleo é da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Goiás. Os textos que formam o todo deste livro são um modo particular de partilhar com os leitores o mundo do saber, da leitura e da investigação nos contextos em que seus autores estão mergulhados. Filosofia, literatura, cinema, música, pintura, política, entre outros temas que perpassam os diversos artigos que compõem esta coletânea. São 9 artigos, portanto, 9 capítulos. A exposição deles não obedece uma ordem, uma uniformização, né? De modo que o leitor pode ler qualquer um dos capítulos, conforme seu interesse, conforme a sua pesquisa ou interesse literário, interesse científico, enfim. Esperamos que tais palavras toquem os leitores e que estes vejam coisas para além do que conseguimos ver, sentir e pensar, pois ler é um ato de criar e recriar as coisas, os seres, o mundo. O nosso anseio é que o livro possa ser como um caleidoscópio, isso mesmo, que o leitor possa fazer combinações variadas e inventar, se assim quiser, outro texto,
ou vários outros textos, não importa. A obra perpassa os eixos da formação, da estética, da política, na tentativa de instigar o leitor a aprofundar seus conhecimentos nos referenciais teóricos mencionados pelos seus autores, que perpassam de Tomás de Aquino, Freud, Jean Paul Sartre, Esteban Mesaros, Theodor Adorno, Horkheimer, Pourriquer, Jacques Rancière, entre outros. O leitor, com certeza, não encontrará um conceito de política pronto e acabado. Contudo, ele corre nas veias desta obra. Nesse momento, agradeço também a oportunidade de estar fazendo a divulgação através do simpósio, né, o lançamento, e agradeço também aos colegas que cooperaram com a obra, né, com os artigos. Aquila Matida de Mello, professora da Universidade Federal de Goiás, da Faculdade de Educação, penso que hoje ela está no cargo de Proitoria de Graduação. Né? É, a Uelma Terra, que parece-me estar presente ainda aqui, ela fala sobre liberdade e formação humana em Sartre, uma autora brasileira, uma professora brasileira que mora em Paris, que trabalha, já foi professora da Sorbonne, e trabalha com xilogravuras. Então, ela faz um estudo sobre o Nordeste nas xilogravuras. É, a Dinelso Araújo dos Santos, ela é da Universidade Estadual do Pará. A Ana Cristina Luiza Souza, doutora pela Universidade Federal de Uberaba, e ela é professora da Rede Estadual de Goiás, e discute educação estética e crise na contemporaneidade. O Abdinelso estuda educação, formação e projeto histórico. O professor Cristiano, doutor Cristiano Costa, juntamente com a professora Silvia Zanola, da Universidade Federal de Goiás, da Faculdade de Educação, e o Cristiano, do Instituto Federal de Goiás, que trabalham essência, aparência e formação pela música. A Márcia Torres e a Ellen Torres, que trabalham, fazem uma análise do filme Com Amor, Van Gogh, né, entre a formação cultural, o adoecimento e o desamparo. E o Regiano Bregalda, da Universidade de Pelotas, A Justiça como Sabedoria Prática em Pourriquer, aportes para a formação do sujeito. Agradeço também aqui a grande colaboração dos professores com quem fizemos o curso de mestrado e doutorado na Faculdade de Educação da Universidade Federal de Goiás. De modo particular, fazemos uma homenagem ao professor emérito Ildeu Moreira Coelho, né? Na ocasião, 54 anos, que foi o ano passado, mas esse ano, esse mês, ele completou 55 anos de docência e também foi até aniversário dele essa semana passada. Também um agradecimento à professora Rita Márcia Magalhães Furtado e à professora Silvia Zanola, que são coordenadoras do Núcleo de Estudo do Nevida. Né? Sendo o livro publicado em meio a tantas vidas ceifadas pela pandemia vivenciada por nós, fazemos por meio dele um convite a todos os leitores, resistir sempre. De fato, os textos apresentados não falam em pandemia, mas eles foram escritos e reescritos em meio a ela. Foi em meio ao perigo que esta obra foi organizada, e eis que agora se faz realidade. Ela foi publicada em setembro do ano passado, saiu a edição, né? E não teve como ser publicado. Ser feito um lançamento, esse é o primeiro. Então, foi em meio ao perigo que essa obra foi organizada e é isso que agora se faz realidade. Não nos deixemos vencer, por mais perigoso que seja o viver. Virá um novo tempo, e que seja de ventos bons, de sol que aquece os gélidos corações, de chuvas que façam nascer a semente para que tenhamos pão em todas as mesas,
de floração, mesmo que ainda não seja primavera. Esperamos que os textos possam contribuir para o aperfeiçoamento de cada leitor, homem ou mulher, jovem, adulto ou idoso, convidando-os a contemplar novos horizontes e a se juntar àqueles que lutam por igualdade e dignidade nesses tempos, neste país, marcado por desigualdades tão profundas. Agradeço a presença, o livro, né, não consegui fazer uma imagem, mas ele é da editora Apris e ele está no site da editora, www.editoraapris.com, alguma coisa assim. Mas é da editora Apris, no Rio Grande do Sul. Tá? Muito obrigada, Thalita, e aos colegas que ouviram a apresentação. Excelente, Jairo. Excelente temática. E que sensibilidade a sua. Obrigada. Nesse mundo tão caótico, a gente acaba esquecendo de ser sensível. Né? Nós somos seres humanos. Então é isso, pessoal. Nós tivemos 12 apresentações, 12 lançamentos de livros. Duas das publicações não foram apresentadas. Por algum motivo, os colegas não puderam estar conosco. Mas no espaço que nós tivemos, é isso. Né? Exercendo a democracia e continuando na resistência. Muito obrigada.